Chegou a hora aqui no acesso de conferir o roteiro do fim de semana. Só ver as dicas e se programar para sair de casa. Vamos conferir? Olha lá. Que fica na Praça Conde Parnaíba, número 76, no centro. A entrada custa R$ 15. Hoje, às 8 da noite e amanhã, às 7 da noite, acontece o show do cantor Odair José em Sorocaba. A apresentação vai ser no Sesc da cidade, que fica na Rua Barão de Piratininga, número 555, no Jardim Faculdade. Os ingressos custam R$ 10, meia entrada, e R$ 20 inteira. Amanhã, às 10 da manhã, tem o primeiro encontro de Gurgel em Itu. O evento deve reunir diversos modelos do carro. Começa às 10 da manhã e vai até a 1 hora da tarde. O encontro vai ser em um shopping que fica na Avenida Doutor Ermelindo Maffei, número 1199, no Jardim Paraíso. A entrada é de graça. Amanhã, Sorocaba recebe o espetáculo Canções e Brinquedos Roceiros, da companhia Tempo de Brincar. A apresentação vai ser às 11 da manhã no Sesc. É na Rua Barão de Piratininga, número 555, Jardim Faculdade. Os ingressos custam R$ 4, meia entrada, e R$ 8 inteira. E agora a gente vai checar também o que tá rolando no cinema. Quem que gosta? Pipoca, namorada. Todo mundo aqui. Fila. A única A fila que todo mundo fila. agrada, vai, no cinema. Bom, bom. Falando em namorada, vamos dar deixa? Quem é que namora aqui do grupo? Eu não. Nós dois. Só os dois. Então, fã-clube daqui pra lá só, hein? Claro. Vocês estão solteiros, Vamos ver as dicas de cinema. A comédia As Bem Armadas conta a história de uma agente especial do FBI, interpretada por Sandra Bullock, que é vista pelos colegas como arrogante e antipática. A vida dela muda quando entra em um caso que terá que dividir com Mullins, uma policial desbocada que não aceita ordens de ninguém. Não demora muito para que as duas batam de frente, mas elas precisam encontrar um meio de trabalhar juntas. Esperado pelos brasileiros por ter no elenco Wagner Moura, Elysium chega com efeitos futuristas e muita ação. Em 2159, o mundo é dividido entre dois grupos. O primeiro, riquíssimo, mora na estação espacial Elysium, enquanto o segundo, pobre, vive na Terra, repleta de pessoas em grande decadência. Por um lado, a secretária de governo Hodges, interpretada por Jodie Foster, faz de tudo para preservar o estilo de vida luxuoso de Elysium. Por outro, um pobre cidadão da Terra, papel de Matt Damon, tenta um plano usado para trazer de volta a igualdade entre as pessoas. Ah, cinema é sempre legal, né? Uhum. Não é tão caro, dá para curtir, né? Sim. Bom, por que Limini? Bom, tava naquela busca por nome, eles que começaram, né? Então foram dois. Eles que colocaram o nome da banda. O trigo tem uma conclusão rápida. Aonde vocês buscaram trigo? No Google. Google. Gostei. Nome Ele veio do foi Google. Sincero. Não veio do Google, mas que tinha um significado com vocês. Tem. Vem do latim, que significa do começo em latim. Então, é o que vocês querem, do começo. Com muito sucesso, muita música. Exatamente. Falando em sucesso, vocês vão tocar a música de trabalho agora. Qual que é o nome dela? Chama Mudaria Tudo. Mudaria Tudo? Isso. Você que escreveu? Foi eu. O que você mudaria, por exemplo, hoje, adolescentes? Nos adolescentes em geral, assim? Todo mundo? Na adolescência de vocês. Tem muita gente despreocupada, assim, sabe? Que só quer saber de. Só quer saber de ficar em casa e viver à custa do pai e da mãe e não sai pra. Mudaria isso. Isso, eu acho que sim. E você? Ah, eu acho que no mesmo pensamento, né? E também acredito que mais felicidade pras pessoas, que busquem mais a felicidade e menos sofrimento. Amor, caminhos bons respeito, sempre. Isso é importante. Legal, a gente vai curtir vocês. Mas antes eu vou me despedir de quem está em casa. Obrigado pelo carinho, pela audiência. E ó, o programa você pode rever no nosso site, tvsorocaba.com.br/acesso. Vou repetir, tvsorocaba.com.br/acesso. A partir de segunda-feira,
gente vai sair daqui é folga, né? Vamos pra baladinha, domingo ninguém trabalha. Então vai poder rever na segunda-feira e curtir a nossa página no Face pra ver nossas fotos também, os bastidores. Acesso SBT. Obrigado pelo carinho, audiência. Até o próximo sábado. Vamos de música? Vamos. Mais um.